Estamos chegando até você com o Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. E chegando sempre no ritmo de quem faz e acontece, chegando em ritmo dos profissionais odontólogos de nossa cidade, que foram homenageados por um delicioso jantar no restaurante Dom Cabral, com passagem da data que se comemora o Dia do Dentista no Brasil. O evento foi organizado pela ABO, Associação Brasileira de Odontologia, subseção Foz do Iguaçu, e contou com apoio aí de diversas empresas e a parceria do CRO, Conselho Regional de Odontologia. Resultado, um sucesso total que vamos trazer com exclusividade em nosso programa. Confira conosco. A ABO, Associação Brasileira de Odontologia, subseção Foz do Iguaçu, se orgulha de fazer parte da história de Foz e de poder unir os interesses da classe odontológica aos anseios de nossa comunidade. E tem na comemoração do Dia do Dentista uma oportunidade de reunir os profissionais odontólogos e brindar as conquistas da categoria. E com este evento maravilhoso, estamos chegando até você com mais um Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. Olá, bem-vindos a mais um Foz em Destaque TV. E estamos chegando aí no ritmo da animação, no ritmo da festa maravilhosa que foi o jantar comemorativo ao Dia do Odontólogo. Evento organizado pela ABO Subseção Foz do Iguaçu e contou com o apoio de diversas empresas e também com o apoio do CRO. Um evento maravilhoso que aconteceu no restaurante Dom Cabral. Acompanhem conosco. E agora aqui ao lado do conselheiro do CRO, doutor Abrilino Ramos, a gente tem a satisfação de constatar como o CRO e a ABO em Foz do Iguaçu funcionam juntos, sempre não só defendendo a classe odontológica, mas também em trabalhando em prol da comunidade. E o resultado a gente vê aqui hoje, os profissionais odontólogos, convidados, todos prestigiando aí a essas entidades na comemoração do Dia do Dentista, não é mesmo, doutor? O Conselho Regional de Odontologia, em nome do senhor presidente, doutor Roberto Cavalli, deseja a todos os cirurgiões dentistas um ótimo dia. E a finalidade do Conselho é sempre incentivar a ética, os bons costumes, incentivar a boa odontologia. E Foz do Iguaçu está entre as cidades do Paraná que tem um alto nível, não temos nada a reclamar, o Conselho não tem nada, se tem é muito pouco contra a ética em Foz do Iguaçu. É um prazer muito grande estar junto nesse dia maravilhoso, que é o Dia do Cirurgião Dentista, prestigiando e colaborando com a Associação Brasileira de Odontologia de Foz do Iguaçu. Tá certo. E a gente vê com satisfação, consegue constatar como a classe odontológica vem se renovando, novos profissionais, os jovens aí estão optando pela sua carreira na odontologia, né, doutor? A gente vê bem isso. Hoje nós somos em Foz do Iguaçu em torno de 400 dentistas e cada vez mais a gente vê os jovens cirurgiões dentistas ingressando nesse mercado. É um mercado que sempre atuou, tem futuro, é um mercado ótimo. Eu sou suspeito em falar porque adoro odontologia, então para mim a odontologia é a minha vida. Porque nessa data, em 1884, foi assinado o decreto que criou os primeiros cursos de graduação em odontologia no Brasil, no Rio de Janeiro e na Bahia. E posteriormente, uma portaria do Conselho Federal de Odontologia tornou a data oficial para comemorar o Dia do Cirurgião Dentista Brasileiro. E eles, desde que chegaram à cidade, não pararam de estar nas manchetes, de fazerem sucesso. Semana retrasada foi aí com a abertura da nova Ortoplan da Vila A. Hoje aqui presentes na comemoração ao Dia do Dentista. Eles, um casal aí, os dois odontólogos, e que em breve também já estarão aí fazendo notícia novamente, dizendo sim perante o altar. Um momento muito importante, doutora. Muito. Como é que você se sente assim, ao lado do marido, também um colega de profissão? Ah, muito feliz, né? A gente se completa aí, ainda mais na profissão. E você, doutor, você acha que complica ou simplifica serem da mesma profissão, serem odontólogos?
É, eu acho que quando a gente tem uma relação próxima, cumplicidade, amizade, assim, acho que isso só tem a contribuir, né? E o que a gente tem para dizer é que estamos muito felizes e ansiosos aí nesses últimos 20 dias de preparação pro casamento. Isso aí, 20 dias preparando e também recém, assim, o momento profissional de vocês dois também com a nova Ortoplan lá na Vila A, tá sendo um momento muito importante também, né, doutor? Bastante, A nova Ortoplan lá na Vila A tá crescendo cada dia mais, né? E tá dando nossa oportunidade também pra gente aqui. Tá certo. E o senhor, doutor, recém-vindo aí de Santa Catarina, era tudo isso que o senhor imaginava? Como é que está sendo o teu contato com o mercado odontológico aqui de fora? A cidade de Foz do Iguaçu é uma cidade privilegiada, eu já, né, pude morar em cidades tidas como muito boas e gosto muito de Foz do Iguaçu. O mercado parece bastante promissor, a gente está bem feliz, bem satisfeito aí com o mercado de trabalho e tendo a oportunidade de mostrar nosso trabalho, né, bastante qualidade e crescendo bastante também. E agora aqui com o doutor Rafael Rodrigues Grassetti, ele aí que hoje está ocupando uma importante função aí dentro do conselho diretor da ABO Foz e ajudando aí ao lado de demais diretores a recepcionar os muitos convidados para essa noite hoje, doutor Rafael. É, graças a Deus nós estamos aí com mais uma vez no baile, prestigiando os amigos, os colegas de profissão e que todos se divirtam e aproveitem o dia de hoje, né? É para isso é a noite de hoje. Claro, comemorando o dia do dentista aí. E é importante a gente ver como é que a ABO vem se renovando, vem dando oportunidade a novos profissionais para ingressarem no seu quadro de diretores, no seu conselho fiscal, mostrando assim que a entidade se renova junto com a classe, né, doutor? É, na verdade a classe e a ABO esse ano teve uma grande mudança, uma diretoria bem nova, novos profissionais, pessoas mais jovens, com gás novo, na verdade, né? E muitos projetos da nova escola, da nova diretoria, que a gente precisa, na verdade, fazer uma nova escola, nova sede da BO, que é essencial não só para os profissionais da nossa área, mas também para atender a população de Foz que necessita de um atendimento capacitado. E você é filha de brasileiro, mas mora em Santa Rita? Sim, moro lá fazem 12 anos. O que você está achando de poder estar compartilhando essa noite comemorativa ao Dia do Dentista ao lado de outros colegas da profissão aqui de Foz? Ah, é uma alegria poder compartilhar com as minhas amigas, né? E você, Gislene, está ao lado do marido? Está gostando? Estou adorando, uma grande noite. Tá bom, e essa minha amiga aqui, que eu acompanho ela desde antes, ela pensar em ser, ela decidir ser odontóloga. E é claro, estou muito feliz com esse momento hoje. Satisfeita com a profissão de odontologia, Priscila? Bastante, sempre foi meu sonho, estou bem realizada e com bastante projetos para a região. E a prova da renovação aí desses quadros, do quadro da diretoria da BO está no seu quadro da diretoria social. A gente está com a doutora Anne, a doutora Gabriela e a doutora Renata. Elas que fazem parte aí do quadro da diretoria social da BO e estiveram aí organizando em todos os detalhes esse evento. Doutora Anne, como é que é você poder participar tão jovem, já participar de uma diretoria, de uma entidade que tem uma tradição como a BO? É, muito bom e gratificante. Até porque agora estamos entre três mulheres dando nossos palpites, coisa que nos anos anteriores não tinha, era muito homem. Faltava um toquezinho feminino. E agora nós estamos implementando isso. Tá certo. E a doutora Gabriela Sarraf, ela aí, já tão jovem também e já odontóloga, participando ativamente, como é que você se sente de perpetuar o nome do teu pai, que já é um grande nome na área da saúde, e você trabalhando também na área da saúde, desta vez na área odontológica? Eu me sinto muito feliz, assim, agora que a gente está participando mais também, vendo como que são as coisas, dando nossos... Eu me sinto muito feliz de estar continuando o que meu pai já trilhou ao longo dos anos, claro que em uma outra área da saúde, e agora eu posso dar meus palpites também do que eu gosto, do que eu não gosto nos eventos, e reunir mais a classe que é meio desunida, né? Certo. E você, doutora Renata, fazendo esse trio aí, faz e acontece da ABO, como é que você se sente poder propiciar para a classe odontológica, enfim,
eventos como esse em comemoração ao Dia do Dentista? Eu me sinto muito feliz pelo convite, até porque somos as mulheres da BO agora, antes, com toque feminino, e que cada vez está vindo novas gerações para ter opiniões diferentes. Eu estou o Luciano Arce Villanueva, ele aí um dos pioneiros também, uma das pessoas que sempre trabalhou a vida inteira em prol da ABO Foz. Claro, com certeza, feliz aí com essa comemoração ao Dia do Dentista e mostrando aí que a classe odontológica está se renovando, que realmente é uma profissão promissora e que os jovens estão aderindo aí em grande parte a essa profissão para o bem da comunidade, que quanto mais profissional, mais garantido está o sorriso da população, né, doutor? Com certeza. Boa noite, antes de tudo, o telespectador da TV Foz. E com certeza a nossa casa, a ABO, sempre realiza essa festa e já é tradicional em Foz do Iguaçu, nesse Dia dos Dentistas, compartilhar com todos os colegas e amigos, inclusive do Paraguai, que está nos prestigiando bastante esta noite. Estamos felizes por receber todo mundo aqui em Foz. É isso aí, isso realmente a gente vê uma felicidade, é um detalhe, mas a gente vê a odontologia sendo um fator de integração também da população aqui trinacional, né, doutor? Exatamente, a gente procura levar toda essa irmandade, principalmente com os irmãos paraguaios, que nos prestigia, e temos esse entrelaçamento. Todo ano a gente participa no círculo de odontólogos de Ciudad del Este, assim como eles também compartilham com a gente, e estamos felizes com todos eles, junto com a comunidade de Foz do Iguaçu. Tá certo, doutor. Parabéns aí, o senhor já foi presidente da ABO algumas vezes, já é pai do atual presidente, e com certeza um exemplo aí do valor do profissional odontólogo de nossa cidade. Parabéns pelo Dia do Odontólogo, parabéns por essa família maravilhosa, doutor. Muito obrigado. Eu que agradeço a você, sempre está nos prestigiando com sua presença. E agradeço a todos eles. A nova geração agora está em andamento, não segue. Maria Helena Arce Villanueva, claro, uma das pessoas mais felizes, vendo o marido aí, um dos ícones da odontologia em nossa cidade, e o filho agora presidente, e os demais filhos aí, todos odontólogos. Ela mesmo já até se especializou aí como profissional instrumentadora odontóloga, auxiliar, para poder estar junto aí e viver esse momento. Como é que é você poder ter uma experiência única como essa, Maria Helena? Eu me sinto muito feliz com a minha família, porque agora eles já estão tudo trabalhando, tudo já tem o seu próprio negócio, já está tudo encaminhado na vida. Então agora eu vou me aposentar. Estou muito feliz, está todo mundo caminhando bem, trabalhando muito. E acho que agora eu vou voltar a ser só dona de casa e cuidar da minha casa, porque já consegui o meu objetivo, que é formá-los, estão trabalhando tudo bem. E agora vai poder cuidar de si mesmo um pouquinho. Um pouquinho, agora é minha vez de viajar, de passear um pouco. Doutor Edson Sucupira, hoje ele é membro do Conselho Fiscal da ABO Foz e, claro, um dos pilares aí dessa entidade que representa muito bem não só o odontólogo de Foz do Iguaçu, mas a gente vê aqui presença de odontólogos aí, estudantes, acadêmicos aí da região do Paraguai, trazendo assim pessoas, mostrando a união aqui dos povos da fronteira, não é mesmo, doutor? Bom, boa noite, Marcos. Mais uma vez nós estamos juntos prestigiando a festa do cirurgião dentista. Hoje nós temos fazendo uma integração brasileiros e paraguaios, que na verdade é uma cidade só. Então tem vários profissionais odontólogos paraguaios, vários estudantes do Paraguai também. Isso é hoje nós queremos fazer um intercâmbio muito bom entre as duas cidades. Que no passado, Marcos, já houve uma integração, pois as cidades cresceram, o número de dentistas cresceram e a gente deixou um pouco essa integração. Agora estamos voltando de novo a essa integração. É isso aí, é muito importante. E a classe unida, a gente sabe da tradição desse baile comemorativo ao Dia do Dentista e os profissionais aqui hoje prestigiando a categoria, né, doutor? Graças a Deus, sempre nos prestigiaram e nós agradecemos isso. A entidade, sem os profissionais, não tem como ser entidade, né?
E o objetivo é sempre aumentar o número de colegas dentro da associação. Tá certo. Parabéns aí, doutor. O senhor mesmo estava me explicando que estão dando a oportunidade aí para a diretoria dos novos, dos mais jovens e tudo, mas claro, nem por isso descansa, está sempre aí dando o seu apoio, né? Hoje nós estamos com a diretoria, todos são jovens. Não quer dizer que eu não seja jovem, sou jovem, mas já um pouquinho mais de idade, né? Hoje tem que trazer os jovens, o novo sempre vence, tem que renovar, né? Tá certo. Não podemos nos perpetuar na direção. É importante que é para todos se sentirem participando, né? Participando, é claro. Todo mundo, a entidade, ninguém ganha um tostão com a entidade. Todo mundo tem que prestar serviço um período para a entidade, para a classe. E nosso período já foi, agora tem que a juventude contribuir com a classe agora. O atual presidente da BO, doutor Gustavo Arce, ao lado da esposa Lucimar, eles que formam esse casal maravilhoso aí, e ele como atual presidente, ao lado dela, recepcionando aqui hoje os muitos convidados para esse já tradicional baile em homenagem ao Dia do Dentista, doutor. Eu gostaria de agradecer a presença de todos, os dentistas, envolveu também outras classes também, como a classe médica, vieram também engenheiros, e eu gostaria de agradecer a todos por essa presença, que nos deixa muito gratificado. Isso aí, Lucimar aí, que está com a presença das filhas, aquelas moçonas já formando aí a felicidade desse casal. Como é que você pode se sente hoje como a primeira dama aí da BO Foz, estar ao lado do marido recepcionando esses convidados todos? Olha, eu fiquei muito feliz. Eu acho que sempre que você tem uma agremiação, a comunidade ganha. A BO é uma associação de dentistas onde você promove também um conhecimento científico, né? Porque você traz cursos, você traz benefícios para a cidade. E quando a gente traz todo esse conhecimento para uma cidade como Foz do Iguaçu, a gente ganha muito. A comunidade ganha. E é por isso que é muito importante a participação das pessoas, dos profissionais. Eu me sinto honrada em estar aqui do lado do Gustavo, que eu sei o empenho dessa equipe, assim, que se dedica para trazer novidade, para buscar uma melhoria. E é uma equipe muito boa, muito divertida. Com certeza. Alegria. E a gente vendo hoje aí, doutor Gustavo, o senhor escrevendo o seu nome para a história da BO com uma gestão de renovação. A gente vê muitos nomes novos compondo a atual diretoria, um quadro social aí bem ativo. Como é que você se sente poder estar fazendo parte desse momento da BO Foz? Eu fico muito agradecido. Eu recebi a gestão do meu pai, que foi a gestão anterior. Então ele arrumou a casa e tornou possível essa renovação. E nós queremos marcar como um divisor de águas para uma mudança maior na associação, que seria a elaboração desse projeto arquitetônico e talvez a construção de uma nova sede a partir do ano que vem. Opa, que vai sair, vai! Talvez a partir do ano que vem, né, doutor? Sim. Então tá bom, parabéns a vocês, sempre esse casal lindo, e muito obrigado pelo convite, pela honra de poder estar ao lado de vocês aí nesse importante momento. Muito obrigado. Nesse dia que comemoramos o Dia dos Dentistas, é gratificante estar entre colegas de profissão, amigos e familiares. Fazer uma menção especial aos nossos colegas paraguaios que nos prestigiaram. Foi para promover esse momento de alegria que a equipe da ABO Foz tanto se empenhou. E é muito bom ver todos vocês aqui. Não poderia deixar de aproveitar a oportunidade para falar das realizações e novos projetos da ABO. Afinal, precisamos de sonhos e objetivos para prosperar.